Vamos consertar! Feliz Dia das Bruxas! Está tudo bem, mecânicos. Sou só eu, o Gecko. Hã? Vocês ouviram? Que barulho foi esse? Mais uma vez? Espero que não seja nenhum fantasma assustador. Ufa! Não sei o que era, mas já foi embora. Não, mecânicos! Acho que a garagem está sendo assombrada. Azul. Espere um pouco. Azul, vá pra frente. O barulho só acontece quando você se move. Não fique assustado, tremendo ou aflito. É só a roda do azul que está com rangido. Esse óleo a deixará lubrificada. E então diremos adeus, fantasma. Ufa, o susto passou. Agora podemos pedir os doces. Feliz Dia das Bruxas, pessoal! Tchau! Oi, pessoal! Estamos atualizando o braço do Eric para que ele possa cavar buracos ainda mais rápido. Ah! Chama isso de escavadeira? Que porcaria! Contemplem! A nova mega furadeira do Sly! Você não tem chance, sapo! Sou o melhor mecânico que existe! Dá uma olhada! Socorro! Eu não consigo parar! Essa não! A broca do Sr. Weasel está fora de controle! Vamos lá, mecânicos! Socorro! Vermelho, você está bem? Ahá! O imã do Sr. Weasel! É claro! Eric, eu tive uma ideia. Seu braço é forte, sem nenhuma covardia. Vamos usar este imã para salvar o dia. Agora, Eric! Eu odeio terra! Está seguro agora, Sr. Weasel. Mas, caramba, tem muita bagunça para limpar. Não vejo por que eu deveria limpar. Esse terreno nem é meu. Eu tô bem. É melhor pegar uma corda, Verde. Até a próxima, pessoal. Tchau! Pronto, Eric? Está melhor? O que foi isso? É o Max, o caminhão monstro. Não era pra ele estar aqui. Locais de construção são perigosos. O Max está fazendo a maior bagunça. Ah, não! Ele ficou sem combustível! Temos que tirá-lo dali antes do concreto secar! Vão, mecânicos, peguem o combustível extra! Essa não!
O concreto vai secar em menos de 1 minuto. Como vamos fazer para levar o combustível até o Max? O Eric criou uma ponte. O concreto está quase seco. Vai, Max, vai! Acho que agora o Max aprendeu a lição. Obrigado, Max. Um problema a menos. Até a próxima. Tchau! Obrigado, Vermelho. Hoje está muito calor. Veja aquilo. A mamãe e a bebê vão fazer um piquenique, mas a bebê não parece estar bem. Vem cá, caminhão bebê. Vamos descobrir qual é o problema. Achei o problema. Você está quente demais. Rápido, mecânicos, peguem água. Meu Deus! Você não tem bebido água suficiente, tem? É importante beber bastante água em dias quentes. Já melhorou. Mas você ainda está quente. Ahá! Já sei! Ligue o lava rápido, por favor, Vermelho. Pronta, caminhão bebê. É hora de resfriar. Agora podem ir pro piquenique. Divirtam-se. Tchau! Tararaptatiru. Mandaram bem. Santa chave de fenda. Alguém parece estar triste. Vejam. É o Max, o caminhão monstro, e a sua irmãzinha, a Molly. Vamos ajudá-los. Olá, Max. Olá, Molly. O gira-gira está enferrujado. Tudo bem, Molly. Vamos dar um jeito nisso. Vejam, é a família Caminhão. Olá, Caminhão bebê. Está precisando de ajuda com a pipa? Acabei de ter uma ideia. Mecânicos, preciso de óleo e chave inglesa. Pronto, mecânicos, empurrem! Que coisa! Eu tô
tonto. Agora testaremos o meu plano. Prontos, mecânicos? Mas com cuidado. Deu certo! Bom trabalho, mecânicos! Todos estão se divertindo. Oi, pessoal! Hoje é o dia do herói! O herói do azul é o Capitão Spanner! Oh, até os heróis precisam de ajuda às vezes. Oh. Estávamos vestindo a Vicky como sua heroína, Fiona Bombeira! Por que esperar, hein, Trevor? Aqui é mais rápido. Todo o trabalho é feito rapidamente com as rodas do Weasel. Você sai na frente! Quem é o seu herói, hein? Talvez seja eu? O Turbo Trator? Quer dizer, é claro, Turbo Trator. Eu posso fazer isso acontecer. É fácil. Bom trabalho, equipe! Fiona está igual à sua heroína. Vicky, caminhão de sorvete. Agora só falta o Trevor, Gek. Então será a hora da festa do Dia do Herói. Pelas minhas ferramentas! Alguém tentou super turbinar o Trevor! Mas acabou super errando. Eu não posso trabalhar com esse balde enferrujado. Se você quebrar, não volte pra cá. Coitadinho, Trevor. Não se preocupe, querido. Nós vamos desfazer o trabalho ruim do Weasel. Pegue suas ferramentas, é hora de consertar. Enquanto consertamos, nós vamos rimar. Vamos substituir este turboalimentador por algo novo e ainda maior. Ao trabalho do Weasel faltou discernimento. Um intercooler diminuirá o aquecimento. Um escapamento cromado como novo fator faz Trevor parecer... Turbo Trator! A festa está prestes a começar. E eu sei quem é meu herói. Você é a melhor mecânica de todas, vovó. E a melhor avó. É a minha heroína. Obrigada, Gek. E você é o meu. Porque faz com que todos se sintam como heróis. Oh, obrigado, vovó. Tchau, pessoal. Olá, pessoal. O Sr. Weasel nos desafiou para uma partida de futebol. E tenho 2 caminhões incríveis no meu time. Aquele troféu é meu! O time do sapo nunca vai ganhar do time do Weasel! Lembre-se, Max, você fica no gol! Porque você bloqueia tudo mesmo! Liguem seus motores! Se é que tem um, é claro. Boa sorte, time! Divirtam-se! E lá vão eles! Caminhão bebê está deslizando. Com a bola, é claro. Não tem como passar por Max, o monster goleiro. O time do Weasel está atacando. Bela roubada. Essa não. A caminhão bebê furou o pneu. Ah, bebê! Mas que azar o seu! O Weasel para Sly que chega na Tilly. Agora o escapamento da Tilly caiu. Esse jogo está bem doido. Passa pra mim! Passa pra mim, Sly! Você vai perder!
Isso foi culpa sua, Sly! Caramba, vocês dois precisam de reparo rápido. É hora do intervalo. Peguem as ferramentas, é hora de consertar. Enquanto consertamos, também vamos rimar. O bebê se machucou, mas é bem corajoso. Com um novo pneu, ele volta orgulhoso. O escapamento da Tilly caiu de uma vez. Vamos reconectar para que tenha leveza. Agora que já descansamos, vamos voltar para dizer que arrasamos. Parem de enrolar, vocês dois! Nós temos que vencer! Custe o que custar! Time Gecko no ataque. Preparar, apontar, vai! Uau! Tilly está mais rápida do que nunca com seu novo escapamento. Cuidado! Falta! Um desafio enrolado para o Weasel. Cartão vermelho. Mas por quê? Faltam alguns segundos. Podemos vencer com essa cobrança de falta. Vai, time! Gol! Da garagem do Gecko! Não! Não é justo! Trapacear geralmente funciona pra mim! Muito bem, times! O Jogo Limpo venceu hoje! Tchau, pessoal! Oi, pessoal! Substituímos as rodas antigas do Trevor por novas. Seus pneus traseiros são enormes, com banda de rodagem profunda para ajudar na aderência na lama. E como agradecimento, Trevor nos fez um labirinto para brincar. Sai da frente, sapo! Eu vou primeiro! Boa sorte, Sr. Weasel! Não se perca! Vai, Tilly Reboque! Vamos encontrar o caminho através do labirinto. Não tem passagem! Esse labirinto é muito difícil! E agora está chovendo! Eca! Ops! Por aqui não, pessoal! Vamos para o outro lado! Esse labirinto está quebrado! Nós temos que vencer o Gecko! Vamos cortar caminho! Eu adoro labirintos! Sai da frente, seu sapo consertador! Essa não! A chuva deixou tudo lamacento! E Sly está preso! Santa chave de fenda! A Tilly também! Estamos presos nesse labirinto miserável e lamacento pra sempre! Não se preocupe, Sr. Weasel. Sempre há esperança. E eu tive uma ideia. Cat, na escuta. Olá, Gecko. Estamos presos no labirinto e precisamos das rodas velhas do Trevor para ajudar Tilly a se mover na lama. Não problema, Gecko. Posso usar o braço da Helena para ajudar. Alguém encomendou 2 rodas e um eixo? Valeu, Cat. Agora é com a gente. Pegue suas ferramentas, é hora de consertar. Enquanto consertamos, nós vamos rimar. Trocamos as rodas da Tilly pelo conjunto que estava entulhado, para que ela possa se agarrar ao solo que está todo molhado. Um eixo mais longo do que a Tilly tinha antes, para 2 rodas grandes com pneus gigantes. Com suas novas rodas, podemos facilmente supor que Tilly, o reboque, agora é Tilly, o trator. Esperem por mim! Está dando certo. Agora vou guiá-los pra fora daqui. Agora vire à esquerda. Quase lá. Agora à direita. Conseguimos! Muito bem, pessoal. Mas eu serei o vencedor! Mamãe! O trabalho em equipe foi o vencedor. Tchau, pessoal! Muito bem, Cat. Graças, Gecko. Estamos aqui na base da Cat para o aniversário dela.
Nós compramos um bolo enorme, mas shh, ela ainda não sabe. Amarelo! Vamos, Helena! Alguém precisa de ajuda! Não se preocupe, Amarelo! Eu só preciso ajustar o guincho! Precisamos descer rápido. Helena, pare o rotor. Pronto, Gecko? Quase, quase! Pronto! Ufa! Pouso bem sucedido. E... feliz aniversário, Cat! Graças, amigos! Isso aí! Parabéns! Você está certo, Verde. É um incêndio. Mas parece que aciona o caminhão dos bombeiros e está a caminho. Oh, não! A mamãe e o bebê caminhão estão brincando de corrida. Eles estão fazendo tanto barulho que não estão ouvindo a sirene da Fiona. Fiona, é hora de colocarmos uma sirene mais alta em você. Vamos, mecânicos. Vamos colocar a sirene nova da Fiona. Certo? Você precisa de som ion bem alto. Pronto. Toque a sirene, Fiona. Isso não tá certo. Parece uma campainha. Vamos tentar de novo. E esse parece um rugido de dinossauro. Nós precisamos de um ion. Agora sim. Mas o som precisa ser muito mais alto. Aquele cone de trânsito deixou sua voz mais alta, Amarelo. Talvez algo do tipo funcione com a sirene. Isso é o que eu chamo de um alto ion. Tchau, Fiona. Obrigado por visitar a oficina do Gecko. Olá, pessoal. Estamos fazendo um serviço na Fiona Caminhão Bombeiro. Foi um dia longo. Me desculpem. E agora? O que temos, mecânicos?
Acho que isso é seu, Azul. Mas o que estávamos fazendo mesmo? Está tudo feito! Santa chave de fenda! Isso foi rápido! Bem-vindos à garagem do Gecko. Estamos instalando nosso sistema de alarme. Hã? Há alguém com problemas. Vamos lá, Chile e o Guincho! É o Eric, a escavadeira. Ele esbarrou em uma pedra. Vejam, ele quebrou a esteira lagarta. Azul. Eu sei que a chuva é assustadora, mas preciso de você. Consegue ser corajoso? Não alcanço! E sou muito grande para entrar ali. Essa não. Temos que ser rápidos. Acho que a barragem vai transbordar. O Azul consegue passar por baixo. Mandou bem, Azul. Está sendo corajoso. Essa não. A barragem está rompendo. Depressa! Muito bem, Azul. Encarou seus medos. Olha só, um arco-íris. Isso é tudo por hoje. Tchau!